temos procurado, através da oferta que a SENAM, a Secretaria Nacional de Missões, recebe, quando nós recebemos todas as ofertas, é direcionada ao campo missionário. Não somente ela, a Igreja de Salvador foi abençoada com duas, né? Com dois projetos, né? Dois projetos. E fora os outros projetos de muitas outras igrejas e missionários que estão recebendo ajuda da Secretaria Nacional de Missões, que é exatamente as ofertas que as igrejas e os irmãos voluntariamente têm prestado, enviado para a Secretaria de Missões, e nós temos enviado para o campo missionário. Eu disse há dias passados na nossa reunião do Ministério que nenhuma oferta que a Secretaria Nacional de Missões recebe das igrejas involuntariamente é para o trabalho administrativo. Todas as ofertas é enviada para a ajuda dos missionários. Então, nesta oportunidade, eu quero presentear a nossa irmã com um voto da nossa Secretaria Nacional de Missões. Eu vou convidar a irmã Edson para vir colocar. A igreja pode dizer amém? Amém! Senami. Se é pra tocar missões, Rádio Senami. Se é pra tocar o amor, Rádio Senami. Rádio Senami. A rádio que toca missões. Corações, se é pra tocar missões, Rádio Senami. Se é pra tocar o amor, Rádio Senami. Rádio Senami, a rádio que toca missões. A rádio que toca os corações, Rádio Senami. Rádio Senami, a rádio que toca missões.